Fala galera do YouTube, quem falou Oli e mais um vídeo aqui pra vocês de Minecraft com mod 1.7.10. E aí o pessoal estava bem ansioso pra mim continuar gravando esse vídeo. Então, tá aí mais um episódio pra vocês. E nessa chuva que não para, cara. Eu acabei de entrar, já vi uma chuva aqui. Bom, a área industrial onde vocês estão vendo ali é onde a gente vai começar ali, tá galera? E bora lá. Tá, o que a gente vai fazer nesse episódio que eu tô pretendendo fazer? É o seguinte, eu já quero começar a montar a estrutura. Deixa eu pegar aqui. Eu já quero começar a montar a estrutura da minha indústria, tá, galera? Eu já pensei em uma muito boa, tá? E plantação de trigo já tem. E parou de chover. Ah, não. É que isso aqui pausa o jogo, legal. Então vamos começar aqui. Construir a estrutura. Plantações. Plantações completas. É uma das coisas que eu preciso fazer. Porque eu tô com aqui, ó. Somente trigo, tá? Plantação. E eu tenho cenoura já. Eu tenho batata para plantar. Eu tenho trigo. Deixa eu separar aqui. Eu tenho. O que mais que eu tenho para plantar? Só. Então é uma plantaçãozinha básica. Eu já tenho que manter cana, né? Um suprimento legal de mantimentos. Eu vou plantar, lógico, essas árvores aqui. Mas elas só são pra, né, manter o nível de madeira. Beleza, então nosso diamante surrado tá aqui, né? Uma pá, eu vou pegar esse instrumento aqui. E sabe o que eu quero fazer, galera? Deixa eu guardar esse material aqui. Eu quero fazer uma coisa do Bibliocraft também. Avançar no Bibliocraft, que é um mod de início e não tem graça depois de começar com ele. Então tá, eu criei já a prancheta, né? Ó, o que eu criei aqui é só a prancheta, que se eu não me engano, e mais nada. E a bússola. Ou eu não criei a bússola também? Bom, armaduras tá aqui, ferramenta, balde. Tá, eu sei que todas as minhas coisas estão aqui, não deixei nenhum baú por aí. Então, se eu não tiver, eu não tenho mesmo. Não. Tá. Deve ter sido em outra série que eu fiz, eu não lembro. Tá. Então hoje eu quero fazer a fita métrica. Beleza? Quero fazer o. Não, furadeira manual não. Eu quero fazer o pêndulo. Que isso aqui é legal, tá, galera? Pra sair e ser usado. E eu quero fazer mais alguns itens, como a bússola. A bússola é bem legal de fazer. Mas já que a gente tem o Raise Minimap, né? Mas é isso aí, a bússola vai ser pro futuro. Eu não quero fazer, eu quero fazer quando eu for fazer o Atlas, beleza? Então tá. Cadê? E eu vou fazer estante de pinheiro. Sinalzinho não. Aqui eu não tenho, eu não quero fazer nada. Ah, e a caixa de ferramenta. Beleza, a caixa de ferramenta a gente vai precisar de ferro. Se eu não me engano, eu coloquei muito ferro aqui. Beleza, vou pegar um pouco disso aqui. Eu sei que vai usar ouro também, tá? Então vamos lá. Primeiro eu vou fazer a estante. Não, a estante não. Eu ia fazer aqui, ó. De ferro, tá? Faz isso aqui. Coloca no meio, né? Opa. É a caixa de ferramenta, eu esqueço. Eu já vou fazer assim. E aí agora eu pego a caixa de ferramenta e bum, faço uma caixa de ferramenta aqui. Primeiro eu vou fazer uma logo de início, né, para me testar como é que ele funciona. E galera, eu já vou colocando aqui. Eu sei que o pessoal vai falar, mas depois você vai ter que fazer mudança. Mas olha que legal. Mas vocês têm que pensar também que, opa, eu vou juntar isso aqui.
Você tem que pensar que eu vou começar a estrutura, tá, galera? Não vou terminar ela aqui, beleza? Então deixa eu colocar aqui as e as flechas. As flechas não cabem. Ah, eu tenho que mudar isso aqui. Depois eu mudo lá no ID. Vou colocar a pá. Tesoura. Beleza. E vai precisar de mais alguma coisa? Vai. Eu já vou fazer mais um já. Eba, legal. Eu não sei se balde guarda. Não guarda. É, eu sei que isso aqui não guarda. Espadas. Guarda. Machado eu sei que guarda. Beleza. Tá. Agora, vamos fazer um estante aqui. É, suporte para armadura. Ele é barato até. Só que eu preciso de pedra lisa. Bom, eu tenho pedra lisa aqui, mas eu já vou fazer mais. Eu vou fazer um pack já. É, deixa eu ver. Recipe. Só derreter. Triturador. Chisel. Derreter. Derreter. Beleza. Não tem uma coisa especial pra fazer isso aqui. Vamos ver se dá pra fazer já. Já vai dar pra fazer. Uma só. Essa aqui eu vou pôr do lado da cama. Legal. E aí eu vou colocar essa aqui. Sobrou. Eu vou colocar assim, ó. Perfeito. Que merda, né? Mas beleza. Acho que eu vou fazer mais uma. Que vai usar mesmo, galera. E aí eu coloco aqui. Pronto. Perfeito. E aí, agora eu vou fazer as estantes, né? Que são para itens livres. Já que não cabem nesses suportes assim. Então o cara criou essas estantes pra gente fazer. Ó, aranha ali. Eu vi você, aranha. Vou fazer duas estantes também. Depois eu mato você. Vou pôr esse estante aqui do lado mesmo. Tá, e aí aqui eu vou colocar o balde. A Orquimente não. Balde. E só? Ah, a flecha. Que mais que tem que temos aqui? Arquibench eu vou a mesa de trabalho eu vou levar. Não. Não. Ó, baú eu uso bastante. Bom, eu não vou encher aquilo lá tudo. Então deixa assim. Eu já fiz duas, mas beleza. Então tá. Eu vou guardar isso aqui. E é só. Acabou a energia aqui. Eu já vou colocar mais carvão. Carvão a gente pegou bastante, né? Ó, bastante mesmo. Só não vou utilizar tudo. Tá bom assim. Eu vou deixar um pouco de carvão aqui. Pra ter a fácil acesso. É bem legalzinho. Então eu vou esperar amanhecer. Tá amanhecendo já. Já vou aproveitar pra dormir. Ah, tem moço perto. Cadê você? Sumiu. Bom. Eu vou tanto dano à toa. Ó, espadona dele. Vai, dropa pra mim também a armadura. Legal. Tá.
Então, eu vou coletar essas árvores aqui, vou replantar e eu já volto lá no pântano pra vocês, beleza? Então, até daqui a pouco. É, galera, eu voltei aqui, eu acabei me empolgando um pouco, eu já comecei a fazer um pouco da área aqui, que vai ser a indústria. Mas eu queria mostrar pra vocês exatamente como é que está a área e como ela vai ficar, tá? É, eu achei esse tipo de uma montanhazinha, né? É, nesse pântano, e ele é o nível mais alto que eu achei aqui. Lógico, dentro do pântano, né? Porque a gente tem aqui uma montanha, tá? E eu tava precisando exatamente procurar um local com altura de 72 de altura, beleza? Nível 72. Então eu vou ter que destruir desse nível aqui, ó. Eu já estou no 72, tá? Essa é a 72 aqui. É, a minha terra ficou tudo aqui. É, esse é o 72, então eu vou ter que destruir tudo isso aqui e aplanar, né? Para 72, ok? Então aqui que vai ser minha indústria. Logo, logo vocês vão saber por que que tem esse número. É, quando eu terminar isso aqui, eu já monto a estrutura e demonstro, né, as linhas que fecham as salas e depois eu mostro para vocês a primeira sala pronta, tá? Então isso vai demorar um pouco, então para vocês vai ser daqui a pouco, para mim vai ser daqui sei lá quantas horas. Falou! É, galera, eu voltei aqui porque é o seguinte, eu não sou nem louco de escavar toda aquela terra de lá. É, eu comecei a fazer lá, né? E aí eu parei para pensar, mas espera, eu não preciso da quarry para destruir ali. E pra mim programar uma turtle, galera, vai demorar muito. Então, como a ideia é usar mods e eu quero utilizar todos os mods, eu quero fazer o filler, tá? Então eu já peguei o material para fazer a craftagem dele aqui. Já tô com todos os itens, só tenho que transformar esse aqui em corante amarelo. A workbench eu tenho aqui. Não, não tenho. Cadê ela? Eu deixei lá. Então é só fazer uma aqui, que é bem barata. Já tenho isso. Falta fazer a tocha de redstone para transformar no marcador de localização. É, eu vou precisar fazer mais, né? Eu já tenho isso. Baú. Falta um baú. Um só. E as engrenagens, que é fácil de fazer. É, para fazer engrenagem de ouro. Nossa, que roubo. Que roubo, galera. Bom, eu vou aproveitar que a gente já tá com um mod aqui, né? Ó, já faço duas dessas e assim economizo no ferro. Beleza, já posso fazer o filler. É, filler não, preenchedor. Fiz aqui. Tá. É, muita gente, ninguém estranhou, galera, que do Thermal Expansion, ó, ele gera redstone flux. Ninguém estranhou que ele é transportado pelo Buildcraft. Pra quem sabe que é antigo, o Buildcraft era MC, MJ, né? Minecraft Joule. E ele recentemente mudou, né, na 1.7.10 pra redstone flux. Por isso que dá pra migrar. Então eu vou pegar esse aqui pra mim utilizar lá. Correto? Ah, eu tenho a ferramenta para me utilizar lá. Eu deixei bastante combustível aqui. Não, não deixei, mas tudo bem. Eu vou precisar usar lá. Peguei e eu vou fazer mais landmark, que eu acho que eu vou precisar somente de 3, mas eu vou fazer logo 4. Que é uma coisa barata e a gente recupera. Então, já vou fazer logo 4. Redstone. Landmark. Beleza? Acho que é só isso que a gente vai precisar usar lá. E então, quando chegar lá, eu volto. Bom, galera, eu voltei aqui. Agora vamos marcar o local, tá? Eu já sei que vou ter que marcar até aqui, ó. Então, aqui já é uma marcação. Mas, deixa eu por aqui. Eu vou pegar fazer uma alavanca já. Cadê? Uma só, já tá bom.
Então aqui é só para mim alinhar, tá? Então para cá vai até lá, aqui. É isso mesmo. Opa. Isso aqui é muito bom. Eu cortei uma árvore. Dropou essas aqui. Então tá. Então até aqui. Eu tô vendo até aqui no nível 62, né? Até aqui. Então bora colocar isso aqui. Aqui não. Fazer mais uma alavanca. Correto. E eu vou ver lá a interseção que ficou. Boa. Então é aqui que eu tenho que pôr um dos landmark. Eu vou colocar na pedra. A base de pedra. Tô bem embaixo. Eu acho que é aqui. Perfeito. É aqui. Então aqui já coloco um. Beleza. Ah, eu vou pegar aquele landmark ali e aquela alavanca. E assim já dá pra trabalhar. O G-Craft ajuda bastante com esse esquema aqui, cara. E tem gente que faz tocha. Mas eu acho que não compensa a tocha de redstone, galera. Usem a alavanca que são aí mais barato. Tá. Aqui só vai até aqui, ó. Deixa eu ver. Se vai ter alguma coisa pra pegar, não. Então aqui só vai até aqui, ó. Já economiza bastante. Deixa eu tirar o pão, não. Tirar isso aqui. Colocar a alavanca. E aí eu vou ter que fazer mais uma interseção aqui. Perfeito. Mais um landmark. Aqui a gente já consegue marcar uma área bidimensional. Bi não, unidimensional, né? Porque só vai fazer uma linha para lá e para cá. Agora a gente vai ter que fazer. Eu já vou ligar isso aqui, ó. Uma ligação para lá. Vamos ver até o tanto, até onde vai chegar aqui, nível 72. Ó, eu marquei até ali, ó. Beleza. Aqui eu não vejo nada que pode atrapalhar, a não ser essa árvore. Só a árvore. Mas eu vou marcar aqui, então. Beleza, a interseção tá ali. Eu espero que vocês estejam entendendo, porque é fácil, é só marcação, galera. Ó, bem na ilhazinha que tinha aqui. Beleza, fechou. É aqui mesmo. É, no caso eu acabei marcando errado. Não, marcando errado. Não, vai ser ali, ó. Beleza. Ah, esqueci de. Ah, não, ali eu só pus aquilo lá. Ali eu vou pegar de volta. É, já já vocês vão entender o que eu tô falando. Vamos. Perfeito. E agora a gente tem que ir lá no landmark. Eu tô falando, não sei por que eu tô falando inglês. Lá no marcador, que ele tá olhando para todos. O que significa isso? Que ele tem a visão de todos os outros marcadores, correto? Então a gente vem aqui e clica no botão direito. Perfeito. É para ele ter marcado agora uma área bidimensional, né? Um quadrado. Um retângulo. Perfeito. Eu vou pegar a tesoura aqui. Cadê a tesoura? Ai, quase que morro. Já é bom catando lã. Mas vamos pôr essa máquina pra funcionar. Sim, dá pra usar o motor de redstone
do BGCraft, só que além de ele gastar material para a gente fazer isso daí, ele é muito lento. Então eu vou usar o filler, vou usar o do Thermal Expansion mesmo. Então eu vou fazer uma plataforma aqui. Só que como é que eu vou subir? Perfeito. Fazer uma plataforma aqui, vou colocar aqui do lado. Montou. Acabou de cair as coisas lá. Eu já vou pegar o motor e colocar ele aqui do lado. Aqui do lado. Perfeito. E eu preciso de água. Me esqueci disso. Ainda bem que eu trouxe o balde. Cadê o balde? Eu tenho que ir lá pegar os landmarks porque eles droparam, galera. Perfeito. Eu já vou pôr água ali. Eu só vou pegar os landmarks. Eu já tô com dois aqui, então falta dois. Três. O outro tá pra lá. É, tem muito bicho aqui. Tem. Já peguei, ó, o ovo só porque a galinha tá aqui já. É, ovelha. Vai ter material que não vai faltar mais. Pronto, peguei. E agora eu vou poder ligar sem medo nenhum. Então onde está essa linha, galera, é onde ele vai trabalhar, tá? Até essa linha. Até aqui ele vai trabalhar, ó. Agora é só colocar para funcionar. Eu vou fazer. Eu preciso fazer aqui para não acabar tão rápido. Uma fonte infinita. Tá. Beleza. Ei, já podia ter colocado água. Perfeito. Vou pôr mais um aqui e aí eu fico enchendo esse acusa acumula é. Perfeito. E coloca carvão. Ih, caramba. Ele vai carregar, né? É preencher, achatar, armar. Já é para ele estar trabalhando. Perfeito. Eu tenho minhas dúvidas ainda, mas assim que eu terminar, galera, eu volto. É, bom, galera, eu acabei descobrindo que mesmo colocando limpar, achatar o horizontal, ele não vai quebrar o bloco de cima, então eu vou ter que fazer as quatro dimensões, certo? Eu vou destruir aqui o filler, o preenchedor. Vou colocar de volta só depois. Ainda bem que a gente já tem já a marcação, não vai perder muito tempo. Deixa eu comer aqui que eu já tô com fome. Minha comida já está acabando. Ainda bem que minha plantação já tá voltando lá. Daqui a pouco eu tenho que ir lá. Eu tive que voltar. Opa. É, o problema é subir, né? Quanto trabalho pra fazer isso aqui, cara. Na moral. Então eu vou recolocar os landmarks. Vão ver o trabalho que isso aqui vai dar. Como vocês estão vendo, eu tenho uma terra aqui do lado. É, o achatar e o horizontal, ele funciona como da seguinte forma. Ele precisa de bloco. Ainda bem que eu coloquei ali. Ele precisa de bloco para funcionar. É, porque ele vai colocar os blocos em lugares específicos, sabe? Para poder deixar horizontal, né? Porque ele tamparia esse buraco aqui. Ele faria realmente um quadrado. Mas não é isso que eu quero. Eu só quero que ele destrua essa parte que tá mais desnivelada. Beleza? Então eu vou recolocar aqui, já que vai demorar, e eu volto assim que eu for ligar a máquina. Bom, galera, tá muito perigoso aqui, mas eu já coloquei aqui, então eu já vou ligar aqui pra nós. Limpar.
Agora vai limpar toda essa área aqui. É, eu vou esperar amanhecer. Eu tô sem tocha. Ah, vou fazer um pouquinho de tocha aqui. Perfeito. Tá, tem muito creeper, galera. E agora eu tô com fome. Vou começar as maçãs, não. Aqui, pão. E assim que tiver tudo pronto, eu volto se eu não morrer. Falou. Bom, galera, eu voltei aqui porque olha só que da hora, cara, o desenho que vai formando esses blocos para destruir. E eu voltei também para mim para lembrar vocês uma coisa. É, usem sabiamente o preenchedor, porque ele é bom em construções, né? Porque ele vai preencher um local, ele pode achatar um local também. Mas ele, você perde o bloco da área que ele destrói. Então tome muito cuidado com isso. Não pense que você vai conseguir minerar com ele ou fazer coisa do tipo. Ele é bom para destruir. Como eu ia perder pedra, algum tipo de madeira, algum tipo de madeira, não, madeira e pedra, eu não me importei muito, certo? Terra a gente pega de monte e pedra a gente consegue infinitamente. Deve ter acabado a água aqui, é. Deixa eu abastecer aqui com água. E beleza. É, voltando aqui, então, galera. Só que parece que o programador do BuildCraft pensou um pouco. E ele não está destruindo a madeira. Então deve ter alguns blocos configurados que o preenchedor não destrói. Eu acho, tá, galera? Eu não sei se de repente aqui ele vai acabar destruindo. Eu deveria ter. Pegado a árvore antes, mas tudo bem, madeira também é infinita, a gente pode plantar. A terra que é um pouco do problema, porque terra não é infinita, como vocês sabem, mas tem muito pelo Minecraft, a gente vai pegar muito ainda. Então, tá terminando aqui, já amanheceu, eu vou matar os bichos que tem aqui em volta, tá? Eu sei que tem um creeper, eu já vou pegar essa lã, tem muita galinha. Peguei duplamente duplo. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Muita galinha. Ó, já vi um ovo aqui. Dois. E eu vou matar a aranha e um creeper que tava aqui perto, cara. Ele ficou rodeando eu. O dia inteiro aqui. Ué, ele sumiu. Menos mal. Vamos ver aqui. Cogumelo, sementes. Beleza. Eu quero pegar aquele azul ali, ó. Enquanto ele vai fazendo isso, eu já vou pegar a madeira, que eu não sei se ele vai destruir. Madeira é um material muito bom, né? A gente sempre usa. Perfeito. Vamos continuar coletando madeira. Parece que esse vídeo vai ficar longo pra caramba, então eu nem vou começar a estrutura, eu começo no próximo vídeo, tá, galera? Eu vou terminar aqui de fazer de planar, e aí eu já encerro o vídeo pra vocês, beleza? Porque vocês não gostam de vídeo muito grande, já deve ter ficado enorme já. Bom, mas eu já fiz mais coisas, isso que importa, eu já comecei a minha indústria. Por que, galera, que eu. Não vejo a hora de começar a minha indústria, ou melhor, um local fixo para minha indústria. Porque eu vou começar a fazer. Eu quero começar, né, a fazer a Turtle, né? Que vocês tanto esperam. Mas. Opa, deve ter acabado a água de novo. Água é o que mais falta. Beleza. Acho que agora dá pra terminar.
É o que eu tava falando. Eu quero começar a fazer a torta mineradora logo, programar com vocês lá. Só que a gente vai precisar de algumas coisas. Ir pro Nether pra conseguir o baú do Ender Chest. Eu vou precisar já ter um sistema de abastecimento de lava, né? Porque eu não quero ficar usando carvão. Utilizar carvão é desperdício, então vamos utilizar lava infinita do Nether. Nós precisamos do Nether porque para craftar a Ender Chest eu preciso da vara incandescente. E vamos precisar também já ter uma área, um desenvolvimento de logistic pipe, porque já vou precisar organizar os itens, correto? Então é isso aí. É por isso que eu já estou começando aqui. Provavelmente, concluindo o Logistic Pipe e olha só a área grande. Concluindo o Logistic Pipe, a gente já consegue programar Turtle, a gente já prossegue, porque a gente vai precisar de materiais, né? Vários blocos. Então, quero começar por aí. Vamos ver se o filler acabou. Filler. É costume do inglês, né? Isso que é foda. Tá aí, acabou. Não coletou nada. E não coleta, né? Posso tirar aqui o carvão. Espera aí que eu preciso jogar uma coisa fora. Eu vou guardar a madeira. Vou pegar o carvão. E eu creio que isso aqui fique guardado. Eu não sei. Eu vou experimentar. Tem um carvão aqui que está sendo gasto, né? Vamos lá. Vamos ver se ele guarda e eu já vou destruir essa. Na verdade, depois eu destruo, né? Não tem necessidade que eu vou ter que destruir ali e ali. Mas enquanto isso eu posso construir e ir fazendo aqui tranquilamente. Vamos deixar ele chegar a 40 redstone flux. Quatro, 40 mil, né? Lógico. Bom, então a gente tá vendo aqui que a gente não perdeu muita coisa, tá vendo, ó? Devia ter algum disso aqui que eu perdi, mas só foi esse, né? Desse aqui. Mas não é tão ruim assim, tá? Eu tenho que usar o filler quando der pra usar o filler. Preenchedor. Bom, ficou. Vou destruir isso aqui. Opa, eu tenho a chave. Eu esqueço da chave, cara. E vamos ver se ele armazena pra gente a energia. Beleza, perfeito. Só não guarda água e nem o vapor, mas já é o começo. Então, galera, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado da ideia da construção da máquina e do local onde a gente vai fazer. Então, aqui futuramente vocês vão ver um esqueleto, né, da indústria. Então, deixe o seu like aí, galera. Deixe o seu gostei aí pra mim, por favor. Se vocês gostaram do vídeo, lógico. Adicione os favoritos para a divulgação. Galera, compartilhe o vídeo. Esse mês inteiro ninguém compartilhou nada. Fiquei até triste agora, sabe? Que a gente vê, né? Então compartilha aí, galera. E se inscrevam no canal, tá? Tem outras séries aí, tá? Para vocês assistirem. Então não tem só Minecraft aqui para vocês. E só tutoriais. Então é isso aí, galera. Fui até o próximo vídeo aqui com um avanço na minha indústria, certo? Falou! Poderia ser 10, número 1. É 8, mas não. Não.